Mãe. Ô, mãe. Espera um pouco, menina. Deixa eu terminar. Claro que existe. O que não existe são as renas. Eu vou te contar a verdade. A grande verdade é que quem puxa o trenó do Papai Noel são os cachorros de olhos azuis que aguentam o frio do Polo Norte. Peraí. Cuidado, papai. Que é isso? Google Maps. Tem gente que chama de Wikipedia. É. Ó, aqui em cima fica o Polo Norte, onde o mundo acaba. Aqui o Papai Noel tem uma casa. É bem frio. Os cachorros são da Rússia. Esses cachorros foram treinados só para ajudar o Papai Noel. Eles treinam ali porque tem mais espaço. Eu acho. Ah. Mas aí, você me diz, mas os cães não vão. E eu te respondo, as renas menos ainda. O que acontece, e agora você vai se surpreender, é que os cachorros pegam mais velocidade na corrida. E quando eles chegam aqui, bem aqui, onde o mundo acaba, eles saltam para o infinito. E com a máscara do Papai Noel e a velocidade atingida, eles vão por cima das estrelas. Eles vão por cima das estrelas. E tem uma coisa que você ainda não sabe, porque é muito pequeno. O Papai Noel tem muitos ajudantes, que se chamam anões. Os anões não morrem. Meu tio que me disse. Ninguém nunca foi no enterro de um anão. Você foi? Conhece alguém que foi? É que os anões, quando desaparecem, é que se teletransportam para o Polo Norte. E lá ajudam o Papai Noel com os presentes. E ajudam a carregar o trenó. Tem uns que vão para o circo. E lá aprendem umas habilidades. Os que aprendem rápido e são obedientes vão ajudar o Papai Noel. E os outros ficam lavando elefantes. Meu tio me disse, se o Papai Noel fosse um bicho, ele seria um elefante. Por causa da memória. Ele sempre se lembra que foi gente boa durante o ano. E pra que serve a árvore? Pra enganar o Papai Noel. Mas isso, eu não tenho certeza. É que a gente tem que fazer o Papai Noel pensar que é frio. Daí, os presentes ele coloca embaixo da árvore pra proteger da neve. Entendeu? Entendeu? E as luzinhas? As luzinhas são coloridas, para o Papai Noel não esconder com as estrelas. que são brancas. E aí, onde ele vê a luzinha colorida, ele vem. Pode até ser luz de vela, mas tem que ser amarela. Por isso, até as crianças mais pobres ganham presente. Será que aquele do shopping é de verdade? Claro que não, aquele é imitação. O do supermercado também é. Acho legal a gente pensar muito. O nosso pensamento vai muito longe. Tenho medo que ele escape. Ai! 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 Qual que é o seu tio? É um que estava no Natal. Uma vez ele me disse uma coisa muito importante sobre as mães. Que as mães criam seus filhos como um livro. Mas tem umas que preferem esperar pelo filme. Mãe. Ô, mãe. O quê? Você já foi no Nintendo de anão? Não. Por quê? Só pra saber. Você conhece o Tio da Clara? Não. Por quê? Só pra saber. O que você tá desenhando aí? Deus. Como é que você sabe como é a cara dele? Espera um pouco, menina. Deixa eu terminar. Papai Noel.